Pelo amor de Deus. Eto! A gente fazendo questão de cumprimentar todo mundo. Vai ser moral hoje, né? Nossa querida cidade de Uberlândia. Estamos juntos, cara. Estamos juntos. Força, capitão!
aniversário da cidade, um presente que talvez não existe. O único que visitou o Berlândia foi o Juscelino. Você filmou? O que você fez? Filmou, só que...